Evan, você precisa de um nome novo. Uma coisa com mais apelo. Tá vendo aquilo ali? August Rush vai à praia. Uau, que palavra chama a sua atenção ali, hein? Praia. Não, August Rush! August Rush! Não dá uma esquentadinha em você? Ai, já posso imaginar. Mago Produções apresenta a onda número 1 do momento! August Rush! Evan, precisamos de um novo nome pra você. Um nome com mais apelo. Viu aquilo? Caramba, quais palavras chamaram mais a sua atenção, hã? Praia? Não, August Rush! August Rush! Essas palavras não mexem com você? Olha, já tô vendo. Wizard Produções apresenta a grande sensação do momento! August Rush! Me desculpe. Eu só estou fazendo o meu trabalho. Talvez o senhor possa me ajudar com este rapazinho. O nome é Evan Taylor. E se por acaso eu achar esse Evan e entregar ele pra você, o que acontece? Vocês vão esquecer ele no sistema. Senhor, não é assim que o Eu sistema... sei exatamente como é. Não continua o trabalho. Olha, Sr. Wallace, eu tô aqui tentando fazer o meu trabalho de bom. Então talvez o senhor possa me ajudar com esse aqui. O nome dele é Evan Taylor. E se eu encontrar esse Evan e devolver pra você? O que acontece? Vocês não se importam com a criança depois que ela volta Não é pro bem sistema? assim, Eu nós- sei exatamente como funciona. Vocês não acompanham mais. Há quanto tempo toca? 6 meses. 6 meses. Como aprender a tocar em apenas 6 meses? Juilliard. Juilliard. Sim, senhor. Tenho meu próprio concerto. Se eu estudasse na Juilliard e tivesse meu próprio concerto, não perderia por nada. Olha pra mim. Nada de mal vai te acontecer. Tem que ter um pouco de fé. Há quanto tempo você toca? 6 meses. 6 meses? Como é que você aprendeu a tocar assim em 6 meses? Na Juilliard. Juilliard? Sim, senhor. Eu tenho um concerto hoje à noite. Se eu fosse pra Juilliard e tivesse um concerto hoje, eu não perderia por nada. Mas vem cá, olha pra mim. Nada de ruim vai acontecer. Você tem que ter confiança.